Olá, eu sou o Djane da Libertas Permacultura. E na videoaula de hoje, da oficina Eu, a Mata e a Aceló, vou falar sobre os incêndios florestais. Nessa época do ano, é muito comum vermos por aí incêndio, tanto em áreas urbanas quanto em área rural. As pessoas ainda têm o hábito de, após roçar ou capinar os seus lotes, colocarem fogo, com o intuito de limpar a área. Mas isso gera diversos problemas. Muitas vezes as pessoas perdem o controle do fogo e o fogo se alastra, causando diversos prejuízos, como a poluição do ar, como também mata toda a vida no solo. Incêndios florestais é crime. Caso você coloque um fogo em um lote, isso é um crime. Pode ser penalizado com multa e até mesmo prisão. Então é algo que é errado. Então os incêndios nos atingem de forma direta e indireta. São vários problemas que os incêndios causam. Tanto para o solo, quanto para o ar, para os cursos d'água, são diversos problemas. Os incêndios também podem iniciar de outras formas. Como exemplo, lixo que é jogado em beira de estradas, lixo que é jogado em floresta, como latas, vidros. Tudo isso pode refletir a luz solar e se transforma como uma lupa, causando incêndios. Mas mesmo assim tem o fator humano envolvido. Foi algum humano que foi lá e jogou esse lixo. Então, os incêndios florestais, a maioria deles são causadas pelo próprio homem. E hoje, como nós temos muita informação, vale a pena rever esse conceito de limpar a propriedade com fogo e criar outras alternativas que seja benéfico ao meio ambiente e a nós próprios. Mas hoje eu vou dar uma dica para vocês como aproveitar esse material que costuma ser queimado: capim, palhadas, folhas de árvores, galhos, troncos, isso tudo, ao invés de ser queimado, pode beneficiar a terra, melhorando a qualidade dela e ajudando a manter e repor diversos nutrientes. Então, podemos tirar proveito desse material. Então, pessoal, quando há um incêndio, elimina toda a vida, seja das plantas, dos animais e principalmente do solo. Por isso a gente vê muitas áreas aí com processos erosivos enormes, porque todo ano passa por esse processo de incêndio. Então a terra vai cada dia perdendo mais nutrientes, a vida vai diminuindo. Quando vem o período de chuva, lava isso tudo, levando esse material para a área mais baixa e deixando a terra sem nutrientes suficiente e sem o poder de resiliência de transformar aquele lugar em criar nova vida. Então o fogo, ele acaba com a vida, ele não cria mais vida. Antigamente se usava muito fogo na agricultura, mas com o tempo a terra vai ficando cansada, a terra vai ficando pobre em nutrientes e tem que começar a usar os adubos. Na natureza, ninguém vem aqui adubar, ninguém vem aqui limpar nada. E ela é o exemplo de que não existe lixo. Existe uma transformação, um processo de ciclagem disso tudo. Então a natureza nos mostra isso bem claro, como devemos agir com esses restos de materiais de poda, restos de grama, galhos. A natureza faz isso muito bem aqui, vou mostrar para vocês. Essa palhada cai das árvores o tempo inteiro. Cai galhos, cai folhas. E quando chega ao chão, tem diversos seres que vivem na terra que transformam esse material e depois esse material é disponibilizado para as plantas. São os alimentos das plantas. Então, a natureza nos mostra que tudo aqui se transforma. Por exemplo, aqui é um tronco que já está em um processo em decomposição bem avançado já. Daqui uns dias, esse tronco não estará mais aqui. Vai cair outros, vai cair novas folhas. O chão da floresta está sempre coberto. Na natureza, existem milhares de seres que estão cumprindo funções e transformando esse material. A natureza tem forma de organizar isso. Parece que está muito bagunçado, mas isso é uma organização incrível. Mas como nós podemos usar esse material de forma inteligente para evitar ser queimado? Vou mostrar para vocês. É facilmente observado na cidade que as pessoas colocam fogo nos lotes para limpar o lote. E é esse material que costuma ter restos da capina e do roçado, palhadas provenientes das árvores e os troncos que vão caindo. E os galhos que vão caindo, esse material acumula muito. Isso é muito bom para quem gosta de cultivar. Para quem não tem utilidade para esse material e quer realmente limpar o lugar, aí sim tem que disponibilizar, às vezes, uma caçamba para ser encaminhado esse material para o lugar correto. Não colocar fogo.
Eu estou aqui com um pouco de palhada e alguns galhos para demonstrar, que são os principais materiais que são encontrados. Uma forma de tirar o máximo proveito desses troncos, desses galhos, é, ao máximo que você puder, retirar os entroncamentos dele, deixar ele o mais reto possível, para que ele fique encostado no chão. Caso ele fique como esse aqui, assim, sim, criando essa curvatura, por ele não estar encostando na terra totalmente, os seres que vão decompor esse material vão demorar muito mais. Então esse processo vai ser mais longo. Essa madeira precisa estar encostada no chão. Quando ela está seca, é fácil quebrar, né? Então, por ela estar encostada, vai decompor muito mais rápido. É claro que quando está verde, é preciso a gente ir cortando e organizando. Isso vai depender como é o seu cultivo aí. Caso seja numa horta, uma dica é separar todos os troncos e cortar em tamanhos como esse, 40, 50 centímetros, e pode servir de caminho dos canteiros, entre um canteiro e outro, cobrir com esse material, que é riquíssimo em lignina. As plantas adoram. A palhada pode ser usada de diversas formas, seja em cima desses troncos, ou seja, cobrindo todo o canteiro e deixando só o espaço das plantas. Esse material vai decompor em 2, 3 meses no máximo e vai se transformar em um bom adubo para as plantas. Eu estou aqui num canto de um jardim que está passando por manutenção e vou mostrar para vocês como é a terra quando está descoberta. Olha só essa terra, muito seca, não tem vida. Quando o sol bate aqui, mata toda a vida, aquece a terra. Quando vem a chuva lava essa terra, levando todos os nutrientes embora. Então, para as plantas, esse ambiente não está muito favorável. Como eu mostrei lá na floresta, todo o chão da floresta é coberto. Então, nós podemos copiar isso nos nossos cultivos, até mesmo nos jardins, porque aí nós vamos criar vida. Então, esse material aí de poda, ao invés de queimar, podemos utilizar aqui. Vou mostrar para vocês como fica. Olha só agora, pegando esse material e organizando. Lembre, o material está torto, deixo ele reto, para que ele fique 100% apoiado na terra. Acredito que fica até mais bonito. Vou organizar aqui em volta dessa planta. Primeiro os troncos. Simples assim, do jeito que você achar melhor aí. Isso é um demonstrativo, pessoal, mas pode ser do jeito que você queira fazer aí. Mas primeiro, os galhos mais grossos sobre a terra. Depois, essa palhada. Caso você não tenha galhos, não é problema. Pode-se usar só a folha. Caso não tenha folha, use só os galhos. Resumindo, todo o material proveniente de poda pode ser usado. É como você organizar. Lembrando, para as plantas, vai se tornar mais fresco, vai se criar mais vida. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Evitem queimar esses materiais. Tirem proveito disso, porque às vezes queimamos todas as folhas e depois vamos em busca de adubo para colocar nas nossas plantas. Então, tem algo de errado nisso. Compartilhe esse vídeo com a família, com os amigos, com todos que você conhece. Vamos evitar os incêndios florestais e, além disso, fazer um bom uso dos recursos que a natureza nos oferece de graça. Agradecemos ao Programa de Educação Ambiental da ArcelorMittal Molevade e Mina do Andrade. Até a próxima, pessoal!